Hello, bem-vindos de volta ao canal. Mais um dia de makes com a paleta Special Day da Mari Saad. Esse é o terceiro dia de uma paleta 4 looks. E antes da gente ir pra make, se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu sou a Vitória, eu posto vídeos de beleza toda semana. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, gosta desse tipo de assunto, eu já te convido a se inscrever no canal clicando nesse botão vermelho ali embaixo e a deixar o seu like. E agora, vamos lá pro vídeo. Então hoje vai ser o dia da famigerada sombra laranja da paleta, que eu sei que várias pessoas estão loucas por essa sombra. E faz tempo que eu não começo do zero com vocês, né? Então vou fazer tudo do zero, do inicinho mesmo. Para começar, eu vou utilizar a bruma da Too Faced Hangover RX. Uma bruma hidratante. Eu confesso que eu uso ela mais como skincare do que na preparação de pele, assim, sabe? Que ela é tipo meio ressaca de beleza. Então, quando você tá naquele dia assim, nossa, pele cansada, meio morta, assim, não tá dormindo direito, eu gosto de começar o dia com ela no rosto. Agora, esperar secar, tralalá, a gente fica aqui, já tá um pouquinho mais seca. Então, eu vou passar o creme da área dos olhos. Esse é o Skin Food da Veleda. Eu amo, eu passo ele todo dia abaixo dos olhos. Ele é muito bom e é um creme grosso, assim. Só um pinguinho resolve, dura muito. Pronto. E agora no rosto eu vou passar o Embryolisse. Enquanto o rosto ainda tá úmido pra manter a hidratação. Ah, esse hidratante é muito bom. Ele é perfeito. Veja a pele tão gostosa. Perfeição. Sério. Esse hidratante é um carinho num tubo. Não é à toa que é segredo de muitos maquiadores, segredo de backstage de desfile. Ele é muito bom, deixa a pele muito gostosa. E hoje eu não vou passar o óleo facial porque eu vou fazer uma pele mais levinha, assim. Vocês sabem que quando eu faço um super glam, eu passo o óleo facial, não que eu faça reboco, porque eu nunca faço reboco. Mas enfim, eu tô fazendo um esforço para acabar com alguns produtos e um deles é esse primer da Benefit, o That Gal. Então eu vou passar ele hoje. É um primer iluminador assim, rosinha. Eu vou passar um pouco aqui nos pontos altos. Aquele produto, né? Comprei e tenho que usar. Pra liberar espaço também. Pronto. E agora eu vou usar um BB Cream da Smashbox, que eu também tô fazendo um esforço para terminar. Eu acho que ele tá assim nas últimas, talvez ele faleça hoje. É o Camera Ready. E o meu é a cor Fair, é a mais clara de todas. Só que apesar de ser um BB Cream, ele tem uma consistência mais grossinha, assim, ó. Eu já coloquei aqui na paleta para vocês verem. Ele é mais grossinho assim, então eu misturei com um pump do Glow Booster da NARS para deixar mais levinho. Vou misturar aqui os dois agora com o dedo. Vou aplicar inicialmente com o pincel e depois eu vou dar batidinhas com a minha esponjinha. E agora eu vou vir com a Flat Blend da Mari Saad para dar um acabamento. Eu gosto de espalhar com o pincel primeiro e depois dar acabamento com a esponjinha. Senão eu acho que a esponja absorve muito produto, não sei. E agora eu vou usar o Under Eye Brightening da Becca, que é um corretivo salmão. Desde que eu testei esse produto, eu quero usar ele todo dia. Eu acho incrível. Uma pena que agora que eu descobri a Becca acabou ou vai acabar, sei lá. Ai, ai, ó, bem pouquinho assim já. Dá um truquinho assim, ele é um corretor de cor, então é excelente pra olheira. Mas como ele é muito, muito clarinho assim, é um salmãozinho bem leve, eu acho que é pra quem tem olheira mais leve. Acho que quem tem uma descoloração mais forte tem que ser um corretivo mais salmão ainda. Ó, pronto, bem pouquinho, só aqui no cantinho interno.
E agora de corretivo eu vou usar o Radiant Creamy Concealer da NARS. Esse daqui é o Vanilla. Vou usar o Vanilla aqui no. Logo abaixo dos olhos, no cantinho interno. E o Chantilly, que é o mais claro aqui. Pra dar aquele lift. Espalhar com o meu pincel da Real Techniques. Começando aqui no cantinho interno. Depois, aqui. E eu me toquei que eu ainda não separei um iluminador. Eu quero passar um iluminador cremoso antes de selar abaixo dos olhos. Depois, talvez eu venha com um iluminador em pó. Se não for para usar vários iluminadores, não sou eu. Então, eu vou usar o Lunch Money da ColourPop, que é meio douradinho, assim, um dourado mais. Frio, eu amo iluminadores da ColourPop. Enquanto a pele ainda tá úmida, assim. Pronto. E pra selar o corretivo abaixo dos olhos. Eu quero acabar com o meu pó da KVD hoje. Eu tô usando todos aqueles produtos que tá no finalzinho. Eu quero acabar com o meu Locket da KVD. Que esse daqui nem é da KVD, é da Kat Von D mesmo, que é de antes dela vender a empresa. Então, primeiro eu vou bater a esponjinha aqui pra ter certeza que não acumulou. E vou selar. Eu só selo assim abaixo dos olhos. E. Aqui na lateral do nariz. Mesma coisa do outro lado. Prontinho. E ainda sobrou um pouquinho de pó. Quem sabe na próxima. E agora pro bronzer eu vou usar o Hoola da Benefit. Cadê o meu pincel? Esse daqui. Eu não tô tentando acabar com ele, não. Prontinho, eu vou deixar o blush pra depois dos olhos, fazer os olhos primeiro, que aí eu escolho a cor certinha do blush, doso a quantidade pra não ficar too much. Então, deixa eu só guardar essas coisas aqui de pele, senão a bancada fica muito cheia. Tu vai ficar boba do tanto que essa make é fácil. Para começar, na hora de preparar a pele, eu já apliquei um pouquinho de corretivo na pálpebra só que sobrou do pincel. Vou começar com um pincel de esfumar, misturando a Honey e a Sweet. Então, os dois marronzinhos mais claros, só para dar uma leve marcaçãozinha aqui no côncavo. Coisa boba, assim, coisa de nada demais. Só essa marcadinha aqui. Ó, só essa marcadinha aqui. E agora eu vou pegar um outro pincel assim, fofo, de aplicação de sombra. E eu vou inicialmente misturar a Secret Love com a Yours. Então, a laranja com a douradinha. Laranja com a douradinha. E aplicar na pálpebra toda. A gente vai voltar com mais laranja depois, pra quem quer uma make super laranjona. Mas, pra quem tá perdida, sem saber o que fazer, como usar esse laranja da paleta, essa é uma ótima dica. Misturando com a Yours, ele não fica tão forte assim, sabe? Fica mais suave. Aí é só aplicar na abóbora toda, passar rímel e tá pronta. Mas isso seria muito básico pra um vídeo, né? Então vamos lá, aplicar essa mistura na pálpebra toda. Olha só como essa mistura já fica bonita. Fica suave, sabe? Assim, bem verão, midsummer, assim. Eu gosto. Faço uma mistura bem similar com uma sombra cobre da MAC e um dourado também. A Coppering e a Amber Lights. Aí é um cobre mais vermelho. Mas com esse daqui laranja fica bem bonito também. Ó, fofíssimo.
Mas a gente quer mais laranja. Então, eu vou pegar um outro pincel de depositar assim, mais preciso, com as cerdas mais durinhas, assim, mais denso. Pegar mais The Secret Love, agora só a sombra laranja. E aplicar aqui no canto interno e no canto externo, reforçando o laranja, assim. E aqui também. Aí eu vou vir com aquele pincel anterior e só dar uma esfumadinha aqui. E agora eu vou pegar a Yours, que é aquele dourado claro, com o dedo e aplicar no centro da pálpebra para fazer tipo um ponto de luz assim. Se você quiser que fique mais intenso, mais marcante, pode só passar a Secret Love no canto interno e externo e a Yours sem fazer a misturinha. Assim o laranja vai ficar bem laranjão e deixando o centro livre vai ficar só dourado. Mas assim eu acho que fica mais difuso, sabe? Meio pôr do sol assim. E agora embaixo eu vou passar só a Secret Love. Não vou fazer a misturinha, vou passar ela aqui assim. Mas se você estiver indo pela versão mais suave, é só misturar Secret Love e Yours e passar embaixo. Igual. Ó, passei aqui bem rente aos cílios. Vou pegar a Yours e aplicar no cantinho interno. E agora, só para dar uma marcaçãozinha assim na raiz dos cílios, para escurecer bem de leve, eu vou pegar um pincel chanfrado com a sombra marrom mais escura, que é a Together. E só escurecer bem de leves, assim, bem próximo à raiz, nem aparece. Não é um delineado, não é nada. É só um truquinho, assim. Esses tons aqui, esse laranja com dourado, pra quem tem olho azul, nossa, complementa muito. Laranja complementa muito bem azul. É por isso que eu queria que tivesse um azul escuro nessa paleta, ao invés do preto. Acho que ia ficar um escândalo. Tá! Aí agora é só passar rímel e escolher um blush para combinar com isso. De rímel vocês sabem que eu tô viciada nesse combinho aqui, BT Big Lash e Bad Girl Bang da Benefit. Então eu vou passar rapidinho e eu volto pra gente escolher um blush e um batom para combinar. Tá, agora pro blush e iluminador. Eu tô pensando em fazer um combinho aqui de blush que eu nunca testei, vou testar aqui pela primeira vez. É o blush cremoso da Mari Saad com o blush em pó. Então eu vou pegar primeiro o Berry Kiss, que é aquele mais vermelho assim. Eu vou na esponjinha, vou pegar bem pouquinho, porque os blushes dela são muito pigmentados. Vou colocar um pouquinho aqui acima. Tá vendo? A gente pega só um pouquinho e é muito. Esses blushes dela são muito fortes, além de muito pigmentados. Eu já tô achando muito aberto. Agora só o que sobrou na minha esponjinha, eu vou vir aqui assim, mais pro nariz. Tá, não vou passar mais, porque senão eu vou pesar a mão. Acho que tá um pouco blush, acho. Mas eu sei que se eu for mais, vai ficar too much. E agora pro blush, eu só preciso de um pincel de blush aqui. Vou pegar esse da Makeup. Vou pegar o Sunkist. Eu fiz essa caminha primeiro porque eu acho o Sunkist muito dourado. Eu queria que tivesse um pouco mais de rosa. Então eu passei o Berry Kiss primeiro e agora eu vou pegar o Sunkist e eu vou pro... E no meu aqui assim na parte onde tem mais rosa, vou tirar o excesso. Olha só. Já é muito, mesmo sendo pouquinho. Gente, surreal. Socorro, como que. Como? Gente, eu definitivamente não sou a pessoa ideal pra usar esses blushes da Mari. Eu tento, eu acho que eu tenho com a mão super leve e quando eu vejo eu tô toda marcada. Como eu tive que tirar o excesso, sumiu todo o brilhinho dourado. Então eu vou passar um iluminador. Vou passar o Mary Lou da The Balm.
que é um champanhe, assim. Pincel vassourinha. Não quero muito iluminador muito forte hoje, porque eu acho que os olhos já estão todos assim, na mesma cintilância, né? Sim, essa make aqui brilha muito. Os olhos e ainda passa iluminador. É tu. Enfim, objetivo é fazer uma make de outono. Obstáculo, fiquei com cara de que estava torrando no sol, né? Carinha de verão total. Mas tá bom. Tudo certo. It's fine, sem problema algum. Tá, agora pra boca. Inicialmente eu tinha pensado em passar o Retro da MAC. E eu acho que eu ainda vou passar, só que bem pouquinho assim com o dedo. Então, o que eu vou fazer primeiro vai ser passar um pouquinho só de lip balm, que ele é um batom mais mate assim. E eu quero deslizar na boca pra só estampar um pouquinho. Agora eu vou pegar um pouquinho assim com o dedo e dar uma batidinha. Quero esse efeito assim de boca esfumadinha, sabe? Uma inchadinha, não quero botar muito certinho. E aí, como é que a gente vai chamar essa make? É outono ou é pôr do sol? Eu espero que as meninas que estão loucas na sombra laranja tenham gostado dessa make. Eu adoro misturar laranja com dourado. Acho que fica fofo. Só passar na pálpebra toda e passar rímel, tá pronto, fica suave. Ou tem essa versão um pouco mais laranja. Então foi esse vídeo de hoje, essa make laranjinha com a paleta Special Day da Mari Saad. Muito obrigada por assistirem. Não deixem de curtir, comentar e compartilhar, que assim você ajuda o canal. E eu te vejo num próximo vídeo. Um beijo e até a próxima!